Quando eu trabalhava numa concessionária em Porto Alegre de carros, a minha rotina era assim. Eu acordava, eu não tomava café da manhã, porque eu dormia até a cama me expulsar, até o último minuto que eu podia dormir. Aí eu não dava tempo de tomar café da manhã, dava tempo de tomar banho, escovar os dentes, arrumar o cabelo, maquiagem e ir para o trabalho. Chegava lá no posto de conveniência, comprava uma empada, um todinho ou uma Coca-Cola, alguma coisa assim, era meu café da manhã. Esperava até o almoço, comia a comida do refeitório, que era bem, bem suave, bem light, sem nada de gordura. Depois não comia nada a tarde inteira, ou tu ia no posto de novo, comprava mais uma Coca-Cola, mais um pastel, mais alguma coisa do tipo. De noite, chegava cansada do trabalho, tava uma preguiça do caramba, chegava em casa, perto da hora da novela, botava uma pizza no forno, uma lasanha congelada, alguma coisa do tipo, assistia a minha novelinha comendo, depois Que olhava um beleza. filme, mais uma série e cama. E no outro dia se repete o mesmo ciclo, aquela preguiça, aquela coisa de levantar, não toma café e almoça daquele jeito e come aquelas coisas durante o dia. Então, primeira coisa. Comenta aqui se você passa por isso, se você já passou, se você está passando. Comenta com a gente aí que a gente quer saber se isso está acontecendo na sua vida. Todo mundo deve saber, as nossas alunas que estão aí sabem exatamente o que a gente está falando, é a má alimentação. Como assim? O que que uma coisa tem a ver com a outra? Quando a gente coloca um combustível de má qualidade num carro, o que que acontece? A tendência é que o carro falhe, que o carro não tenha o mesmo desempenho. O corpo humano se comporta da mesma maneira. Quando você se alimenta de muito carboidrato simples, o que que é carboidrato simples? É farinha branca, é bolo, é bolacha, Barra de é barra de cereal. cereal, essas coisinhas industrializadas. Isso é carboidrato simples. O que que acontece? Quem nunca se sentiu bêbado depois de comer uma coisa muito doce? Você tem uma energia, uma energia, uma energia, uma energia. Daqui a pouco, bum! Daquela aquele Bem sono, relaxado. aquela preguiça, dá vontade de deitar no sofá, desmaiar, olhar todas as séries, dormir olhando a série. Por que que isso acontece? Dá um pico de energia lá no seu corpinho e daqui a pouco despenca, porque o carboidrato simples ele te dá energia rápida e daqui a pouco ele se transforma em gordurinha no seu corpo e você não tem energia para mais nada, o seu corpo não tem de onde tirar energia. A alimentação dos brasileiros, essa historinha que eu contei para vocês aí, que era a minha história mesmo, dessa alimentação, muita gente toma café da manhã somente com pão, mesmo que seja só pão integral, é somente carboidrato, e a pessoa normalmente estoura os carboidratos aí do dia em apenas uma refeição. De manhã, vamos lá, pão francês é o mais comum que a galera come de manhã, fonte de proteína. Zero, né? A pessoa toma café preto com pão francês. Às vezes vai Vai o leite, vai até o leite, né? Que margarina, tem que é um lixo proteína, mas muito é pequeno. nada de leite, não tem quase nada de proteína, tem bastante mais carboidrato do que proteína, até, se eu não me engano. E a gente fala muito aqui de equilíbrio, né? Se você não tiver equilíbrio nas refeições, em todas elas, vamos lá, vamos voltar ao café, à rotina do brasileiro. Pão francês, um, dois pães franceses. Eu comia dois, três quando eu tomava café da manhã. Comia ali ou uma mussarela, um queijo bem light, bem gordinho, talvez um presunto, né? Talvez um embutido show de bola, uma margarina para dar aquela força no pão, margarina ordinária que a gente Pouca bota no pão. gordura, delícia. Beleza, depois come o almoço, metade do prato é arroz, a outra metade é carne, não tem legumes, não tem verduras, tem excesso de gordura para fazer a carne, para fazer o arroz. Quando come feijão tem bacon, tem gordura. Lanchinho da tarde, ou uma empadinha, ou um pastel, ou uma bolachinha, que é só carboidrato, é só gordura, é só fonte ruim de energia para o seu corpo. Se come mais um lanche da tarde, é difícil, normalmente as pessoas fazem 3 a 4 refeições. É, come mais um lanche, é mais uma porcaria, uma barra de cereal, uma coisa mais rápida, uma bolachinha, que é só carboidrato também. De noite a pessoa quer cortar o carboidrato, porque eu não vou engordar se eu botar o carboidrato. Ainda bem, porque senão você comeu só carboidrato porcaria durante o dia, você não tem energia, você fica mal nutrido, você estoca gordura e você não sabe por que você não emagrece, porque afinal de contas você come tão pouco.